desse grupo aí, cara, porque o pessoal me pede muita coisa, mano. Porra, pede perna, cara. É, porra. Pede pra jogar, pede pra ir, pede camisa. Pede pra filmar, pede camisa. Pede short, pede a porra. Eu pensei seriamente de lançar, cara. Ah, quem fez não tem uma taxa mesmo, com um mês sem Facebook. Outra, porra, toda hora um nego pede uma coisa, pede outra. Pô, acho que feio pra caralho, o cara chegar e te dar tudo bem, aquela coisa aqui, mano. Ó, eu gravei um vídeo aí, o cara, vai ser meu nome embora, isso pra parte do meu povo. Olha esse cara aí, se você tá um vídeo aí também, falando sobre a nossa cidade. Eu sou um novo, já teve um nome aí. O cara pegou você no Facebook. Ainda me matou. Ó, pode fazer o que eu não quero ver aí. Pô, eu te ajudo, pode. O que mais me pede é preciso organizar. Dá um vídeo pra começar a ser lá. Eu tô dando cuidado dessa porra. Não! É só excluir, pô. Se exclui, fica um tempo pra futebol. Você botar teu e-mail com a senha ali, vai ser sempre teu. Daqui a 10 anos, tu bota teu e-mail com a senha, vai abrir teu Facebook novo. Vai. Pior que esse pessoal que todo mundo. Tem que fazer um restrito só pra teus amigos. Bota lá a opção como você, opção de você não receber convite de pra te adicionar. Pô, aqui é chato, né? Eu sou um cara que gosta de acontecer todo mundo. É.